o Festival Italiano de Nova Veneza volta este ano. Quem acompanha o lançamento e conta pra gente é a repórter Revana Oliveira, que tá lá ao vivo. Revana, essa festa é boa demais, né? Gostosa demais. Esse ano a gente vai ter de novo. Sim, PH, boa noite para você, para todo mundo de casa. Sim, a gente ama, né, vir aqui para Nova Veneza nesse festival. E eu já começo mostrando aqui, o pessoal já está a caráter, né, com essas roupas maravilhosas, né? Lembrando que no dia da festa tem aquele tradicional baile de máscaras aqui na praça, né, que o pessoal faz aqui o percurso todo a caráter. É realmente uma coisa que chama muita atenção, já entrou até para o calendário turístico de Goiás. E a gente vai conversar com o prefeito da cidade para falar para a gente qual a data que vai acontecer. Né, que vai ser agora em agosto, né, prefeito? Muito boa noite para o senhor, obrigada pela participação. Conta para gente o que vai ter esse ano e a data que o pessoal já não está na agenda. Oi, boa noite, Revana. Boa noite a todos os ouvintes da Rede Record. Revana, é um prazer estar recebendo vocês aqui para nós podermos estar noticiando a todo o nosso povo que está nos ouvindo que o nosso festival gastronômico, após 2 anos sem ser realizado devido à pandemia, iremos realizar no dia 4, 5, 6 e 7 de agosto. Contamos com a presença de todos vocês. Tenho certeza que nós estamos trabalhando para melhor a cada dia atender vocês aqui. Agora, prefeito Valdemar, é interessante porque nos outros anos, antes da pandemia, a gente já observava que a cidade ficava toda lotada, né? O pessoal muitas vezes não conseguia nem mesa de tanta gente que vinha esse ano. Vai ter que ter uma estrutura reforçada, né? O pessoal está com saudade. Eu tenho certeza que sim, porque depois desses 2 anos sem a festa gastronômica, o nosso povo está carente de festa. E todos os goianos, dos nossos estados vizinhos, eles sabem o tanto que a nossa festa é bonita. E eu tenho certeza que agora a gente tem que preparar melhor ainda para poder receber a todos vocês que já vieram aqui, deliciar da gastronomia italiana. E eu tenho certeza que estamos preparando para receber vocês com qualidade. E aí, PH, Magno, estava conversando aqui com o prefeito antes, que a gente sabe quando o pessoal vem para Nova Veneza, quando anuncia a festa, nos dias, né, a rodovia fica lotada, o pessoal não consegue nem estacionar o carro. O prefeito estava dizendo que esse ano vai ter uma estrutura para o pessoal conseguir fazer isso tranquilamente, né, prefeito? Todos os anos a gente prepara muito em preparar a estrutura para atender vocês. E às vezes a gente pecou em não orientar vocês da forma de vocês chegarem na nossa cidade. Os nossos levantamentos indicam que para vocês terem um melhor acesso à nossa cidade, principalmente a vocês que estão vindo de Goiânia, passem por Nerópolis, porque vocês terão a pista dupla praticamente até 10 quilômetros da nossa cidade e aonde que vocês estarão estacionando na parte baixa da nossa cidade, que vocês terão facilidade para poder colocar seus veículos. Prefeito, muito obrigada pela participação, viu? A gente com certeza vai estar aqui cobrindo essa festa, né? E claro, comendo a comida maravilhosa que tem aqui, né? Que a gente sabe que o forte do festival é a comida. Então, todo mundo aí já coloca na agenda do dia 4 a 7 de agosto. O pessoal pode vir, ver o pessoal caracterizado e realmente participar dessa festa que a gente gosta tanto. Muito obrigada. Muito obrigado e eu quero convidar a todos para participarem da nossa festa da fantasia, o baile da fantasia, que será realizado na sexta-feira, às 10 horas da noite. Conto com todos vocês. Muito obrigado. Pronto, já tem outra agenda, já tem programa para o final de semana. Volto com vocês aí. É isso aí, obrigado pelas informações, Revana Oliveira.